batendo, como se tivesse com uma tremedeira. O porquê disso? Tem alguma coisa relacionada com ATM ou não? Sim, isso de ranger os dentes e apertar os dentes é o bruxismo. É o bruxismo, né? Porque ela fica fazendo mais ou menos esse movimento aqui, ó. Exatamente. O bruxismo, ele, além de componentes que podem ser genéticos, ele está muito ligado à ansiedade, ao estresse. Certo. Então, a pessoa que está passando por algum momento de ansiedade, ela pode descarregar essa ansiedade através do bruxismo, que seria o apertamento e o ranger dos dentes. Isso pode provocar, além do desgaste dental, problemas na gengiva, problemas no osso que segura os dentes, dores musculares e sobrecarga na articulação, na ATM, gerando a DTM. Interessante.